Fala aí galera do Cifra Club, eu sou o Vinícius Dias e hoje eu vou ensinar pra vocês a música Have a Nice Day, da banda Bon Jovi. Essa é uma música bem tranquila de ser tocada, que pra fazer os solos, fazer as bases, nós vamos utilizar dois efeitos de distorção com um boost na hora do solo. Olha as configurações dos efeitos. O grave e o médio nós vamos deixar no meio, em 50%. Já o agudo vamos abrir um pouco e deixar em torno de 75% aí. Na hora de regular o delay, nós vamos abaixar um pouco, deixando ele no segundo quadradinho. E o reverb, nós vamos colocar aí em torno de 20% aí o modo plate. Na hora de trabalhar a distorção, vamos escolher o modo classic e o ganho bem pouquinho. Uns 20% apenas. Volume, você vai regular de acordo com a sua necessidade aí. Essa é a configurações para a gente tocar os versos, a introdução, a ponte e também os refrãos da música. Para fazer o solo da música, nós vamos utilizar o Super Overdrive, o pedal SD1 da Boss. Nós vamos abrir o level completamente. O tone nós vamos fechar um pouquinho. E o drive nós vamos abrir um pouquinho. Na hora que for utilizar o pedal, é só acionar o efeito. Agora nós vamos começar ouvindo a música completa e logo depois vamos começar as explicações.
Bom, pessoal, para tocar a música toda aí, nós vamos ter 5 acordes. O Dó sustenido menor. O Mi maior. O Lá com quinta e nona. O Si com quinta e nona. E também o Fá sustenido menor. Eu ensinei aqui o Lá com quinta e nona para vocês aqui, com o dedo 2 e dedo 3. Mas uma dica aqui que eu gostaria de passar para vocês é o seguinte: para quem estiver sentindo dificuldade de fazer a troca rápido, depois aqui do Dó sustenido menor, ó, para fazer a troca pro Lá com quinta e nona, a gente pode manter, ó, os dedos 3 e 4 apertados aqui, ó, e só arrastar lá pra segunda casa, né? E aí nós vamos formar esse acorde de Lá com quinta e nona, ó. Fica mais fácil aí pra quem tá com dificuldade aí de fazer essa troca e posicionar os dedos certinhos. Bom, agora nós vamos começar ouvindo a introdução, logo em seguida eu ensino. Bom, aqui na introdução, nós vamos começar tocando uma vez para baixo no Dó sustenido menor. Uma vez para baixo no Mi maior. Uma vez para baixo também no Lá com quinta e nona. Voltamos no Mi maior uma vez para baixo. E duas vezes para baixo no Si com quinta e nona. Esse ritmo é bem tranquilo de ser entendido, como vocês viram aí, somente batidas para baixo. O que vai, né, diferenciá-lo é justamente o tempo que nós vamos fazer essas batidas. Olha só, vou fazer uma vez lento, ó. Mais uma vez aqui, mais lento, a sequência duas vezes para vocês tentarem acompanhar, ó. Bom, agora eu vou fazer um pouquinho mais rápido aqui, na velocidade mesmo da música, ó. E aí, depois nós vamos para a primeira parte da música. A primeira parte da música é uma passagem bem simples de apenas 2 versinhos. Vamos começar ouvindo aí, logo em seguida eu ensino. A primeira parte da música também é bem simples de ser entendida. Nós vamos começar tocando uma vez para baixo no Dó sustenido menor. Logo em seguida, nós vamos tocar 13 vezes, de forma alternada aí com as cordas abafadas. Você pode optar por abafar as cordas, pressionando aqui de forma, né, um pouco frouxa aqui as cordas da guitarra, ou então fazendo o pull mute aqui mesmo. Fica aí a seu critério aí. Nós vamos começar tocando para baixo, como eu disse, e logo em seguida repetir por 13 vezes, ó. Mais lento, ó. Logo em seguida, nós vamos voltar tocando no Dó sustenido menor, porém uma vez para cima, ó, mantendo um padrão para todos os próximos acordes. Uma vez para cima. Depois outra vez para cima e uma vez para baixo, ó. Vamos pro Mi maior, fazendo a mesma coisa, ó. Lá com quinta e nona, mantendo a sequência. Né? E no Si com quinta e nona aqui, nós vamos tocar duas vezes para baixo, preparando para voltar, né, no início desse ritmo, ó. Então fica assim, ó.
mais lento, ó. Bom, agora eu vou tocar essa primeira parte do ritmo aqui toda, uma vez mais lento. Mais uma vez. E agora, né, da forma mesmo como é executada aí junto com a banda. Olha só. Logo depois aí da primeira parte da música, nós temos a primeira ponte, que é uma parte também bem tranquila de ser entendida. Mas o que vale a pena ressaltar aqui é que nós vamos entrar com os acordes sempre um pouquinho antes do início do compasso, ou seja, ali da cabeça do tempo. Eu recomendo que agora, nesse momento que nós vamos escutar aqui, você conte o tempo para entender melhor o que eu quero dizer. Olha só. Na primeira ponte da música aqui, nós vamos começar tocando no Dó sustenido, duas vezes para baixo. Ó. Depois, vamos tocar essa sequência aqui agora, que é bem importante você prestar atenção, pois nós vamos repeti-la em outros momentos aqui. Ó. Vamos começar tocando duas vezes para cima, duas vezes para baixo, uma vez para cima e uma vez para baixo. Porém, essa última batida para baixo aqui, nós vamos abafar, ó. Então, o Dó sustenido menor vai ficar assim, ó. Mais lento. Depois, nós vamos para o Mi maior, começar tocando uma vez para cima e uma vez para baixo. E depois, vamos fazer igual fizemos agora nessa parte final aqui do Dó sustenido menor. Ó. Mais uma vez. Olha só como fica a passagem entre o Dó sustenido menor e o Mi maior. Ó. Depois vamos para o Fá sustenido menor. Vamos começar tocando duas vezes para cima e uma vez para baixo. E repetir, né, o final aí dessas sequências. Ó. Mais uma vez. Tocando tudo agora aqui até o Fá sustenido menor. Agora vamos para o Lá com quinta e nona, que nós vamos fazer uma variação apenas no final, ó. No final nós vamos tocar uma vez para cima, uma vez para baixo, abafada, e uma vez para cima, ó. Ficando assim, ó. Os refrões da música aí são um pouco grandes, mas nós vamos fazer a mesma sequência, mantendo uma variação logo no final. Vamos ouvir.
O ritmo do refrão nós vamos dividir em duas partes. Ó. Vamos começar com a primeira parte, onde nós vamos tocar o Dó sustenido menor por duas vezes para baixo. Logo em seguida, vamos tocá-lo uma vez para cima, uma vez para baixo e uma vez para cima. Olha só. Mais uma vez, mais lento. Bom, isso aqui que eu acabei de ensinar para vocês vai ser um padrão também para os próximos três acordes. Que nós vamos repetir, né, no conjunto aqui, esses quatro acordes por três vezes. Olha só como vai ficar, ó. Logo em seguida, nós vamos para o Fá sustenido menor e vamos tocar 16 batidas. Porém, nós vamos ter um padrão aqui onde nós vamos acentuar, né, as batidas de maneiras diferentes. Ó. Primeiro, nós vamos começar acentuando de 3 em 3. Ó. Acentuamos uma, ou seja, tocamos uma mais forte aqui. Ou você pode também tocar até além de mais cordas aqui. Pode tocar 5 ou 6 cordas e nas outras batidas você toca menos cordas. Olha só. Primeiro, nós vamos acentuar então. Ó. Depois vamos tocar duas batidas, ó. O resultado fica esse aqui, ó. Uma batida forte e duas fracas, ó. Nós vamos repetir isso 4 vezes, ó. Mais lento, ó. Depois, nós vamos tocar mais 4 batidas, porém nós vamos organizá-las de duas em duas, ou seja, vamos tocar uma vez forte, uma vez fraca, uma vez forte e uma vez fraca. Ó. Olha só como fica então a sequência do Fá sustenido menor completo. Ó. Mais lento. Depois, vamos tocar duas vezes fortes aqui no Lá com quinta e nona, ó. Abafando o som da última batida, ó. Então, tocando o Fá sustenido menor e o Lá com quinta e nona, ó. Bom, esse final do refrão aqui, nós vamos tocar como se estivéssemos tocando a introdução mesmo. Porém, nós vamos bater mais vezes. A primeira batida, aquela batida característica em cima da cabeça tempo do acorde, nós vamos mantê-la forte e vamos acrescentar duas batidas ainda até o Mi maior. E essas duas batidas vão ser fracas. Olha só, tocamos uma vez forte, então. E duas vezes fracas, ó. Ficando assim, ó. Mais uma vez. Depois vamos para o Mi maior, fazendo a mesma sequência. Lá com quinta e nona, fazendo a mesma sequência. Mi maior. E no Si com quinta e nona, vamos organizar de forma diferente. Ó. Nós vamos tocar 4 vezes, sendo que uma forte, uma fraca, uma forte e uma fraca. Ó. Essa sequência então vai ficar assim, ó. Mais uma vez, ó. E assim termina o refrão, né? No caso aí do segundo refrão, nós ainda depois vamos para o solo da música. Bom,
Uma dica bem legal aqui também de fazer é você aprender a fazer umas variações em cima do ritmo. Por exemplo, vou tocar aqui o Dó sustenido menor indo para o Lá com quinta e nona, onde no final do Dó sustenido menor nós vamos fazer uma variação, ó. Olha só, vocês percebem que eu toquei normal, ó. E depois, né, eu fiz uma passagem assim, ó. Fiz uma passagem tocando pra baixo, pra cima e pra baixo, no que já seria o Lá com quinta e nona. Seguindo a sequência. Essa é uma passagem bastante utilizada, né, pelo guitarrista da banda, o Rich Sambora aí, nos shows ao vivo, por exemplo. Você pode utilizar no momento que quiser para o ritmo não ficar aquela coisa monótona também. Depois desse primeiro momento da música aí, nós vamos repetir tudo novamente, fazendo umas variações aí, ou seja, na letra, né? Por exemplo, nós vamos tocar aí o segundo verso, a segunda ponte, o segundo refrão, mantendo a base nos primeiros, porém com a variação na letra aí. Logo depois de todas essas partes, nós vamos ter o solo da música, que nós vamos ouvir antes de aprender. Nós vamos dividir o solo dessa música em três partes. É um solo bem tranquilo de ser tocado, não tem muita coisa rápida, né? Mas é legal que você esteja com um bend, né? E também um vibrato aí bem apurado para na hora de tocar e você executar a técnica, né? Bem executada como o Rich Sambora faz, o guitarrista da banda Bon Jovi. É legal mesmo você prestar atenção aí só na parte da pegada. Bom, nós vamos começar aqui tocando na casa 12 e fazendo um bend para casa 14, ó, da segunda corda. Fica assim, ó. Podemos fazer também aí um vibrato no final. Depois vamos repetir o bend seguido de um release, ó. Tocando na casa 9. E na casa 12 novamente com um bend. Depois vamos fazer essa descida aqui, ó. Vamos tocar na casa 9 da primeira corda. Casa 12 da segunda corda. Casa 9 da segunda corda. E casa 11... a terceira corda. A digitação que eu sugiro aqui, ó, é o dedo 1 na casa 9, o dedo 4 na casa 12 e o dedo 3 aqui, ó, na casa 11. Ó. Depois, vamos fazer um bend na casa 11 alcançando o som da casa 13, seguido de um release e um pull-off para casa 9, ó. Então fica assim, ó. Mais uma vez, ó. Depois vamos fazer um bend da casa 11 para casa 13, sustentando, e logo em seguida fazer uma passagem, ó. Com o dedo 4, ó, nós vamos fazer uma pestaninha aqui, ó, de duas cordinhas, apertando a primeira e a segunda corda. E nós vamos tocar na primeira corda, depois na segunda, ó. Com bend levantado, ó. Porque depois, logo em seguida aqui, nós vamos tocar nesse bend novamente e fazer um release, ó, seguido de um pull-off para casa 9, como anteriormente, ó. Depois tocamos encerrando aqui na casa 11, ó. Com um vibrato mais forte. Então essa passagem toda fica assim, ó. E para encerrar, nós vamos fazer a passagem para a próxima parte do solo, ó, que nós vamos tocar nas duas primeiras cordas soltas, uma vez para baixo. Ó. Quando a gente for voltar, for tocar novamente, nós vamos tocar apenas na mizinha, ó, na primeira corda. Ó. Então isso aqui, ó. Isso aqui é o que prepara para a próxima parte do solo. Então essa primeira parte fica assim, pessoal. Mais uma vez, mais lento, ó.
Já na segunda parte do solo aqui, nós vamos começar fazendo um lick que vai ser padrão. Ó. Vamos fazer um bend na casa 11 para a casa 13, ó, da terceira corda. Tocamos na casa 9 da segunda corda. E depois fazemos um bend da casa 12 para a casa 14, também da segunda corda. Ó. Depois tocamos na casa 9 novamente. Ó. Então é uma passagem que vai se repetir, ó, isso aqui. Ó. Mais uma vez, ó. Essa passagem aqui nós vamos fazer por 4 vezes, ó. Logo em seguida, nós vamos fazer um bend aqui na casa 12 da primeira corda agora, até a casa 14. Vamos sustentar o bend, ó. Até, né, o momento aí que o sustain da guitarra deixar. Depois, nós vamos fazer uma progressão voltando. Mas antes, vamos entender aqui o momento que a gente vai entrar com esse bend, ó, novamente. Depois, com o bend levantado aqui, nós vamos tocar e fazer um release, ó. Novamente, agora fazendo a progressão de descida, ó. Então, depois que a gente descer o bend, nós vamos tocar uma vez ainda na casa 12 da primeira corda. Duas vezes na casa 11, ó, com o dedo 2 aqui, ó. Duas vezes na casa 12 da segunda corda com o dedo 3, ó. E uma vez na casa 11 da terceira corda com o dedo 2, fazendo um vibrato forte, ó. Então, pessoal, essa segunda parte do solo vai ficar assim, ó. Depois, vamos para a parte final do solo, onde nós vamos tocar a segunda corda junto com a primeira corda solta. A segunda corda nós vamos apertá-la em algumas casas aqui e a primeira corda sempre vai ser solta. Ó. Nós vamos começar fazendo um ligado da casa 9 da segunda corda para a casa 10, ó, e vamos tocar junto com a corda solta. Ó. Depois que a gente fizer isso aqui, vamos tocar mais duas vezes na casa 10 da segunda corda e na primeira corda solta. Ficando assim, ó. Depois nós vamos para a casa 9, tocando três vezes, ó. Quando eu falo tocando três vezes, lembrando aí que nós estamos tocando a segunda e a primeira corda juntas. Casa 9, três vezes. Casa 5 da segunda corda, tocando também com a primeira corda solta, três vezes. Vamos tocar as duas cordas soltas agora, ó. Então até aqui fica assim, ó. Depois, nós vamos mudar um pouquinho esse padrão aqui, pessoal. Nós vamos tocar agora na terceira e na segunda corda. A segunda corda vai estar solta e a terceira corda nós vamos apertá-la nas casas, ó. Primeiro, nós vamos começar apertando a terceira corda na segunda casa, ó. Vamos tocar duas vezes agora, ó. Depois na casa 1. Então, ó. Fica assim. Então essa descida completa. Ó. E para encerrar, no final aqui, nós vamos tocar duas vezes para baixo o acorde de Lá com quinta e nona. Ó. Aquele que a gente aprendeu anteriormente. Ó. Seria como se a gente estivesse voltando aqui nessa sequência. Ó. Né? Só que, porém, essas duas últimas aqui nós vamos tocar com acorde. Ficando assim, ó.
Bom, agora eu vou tocar aqui o solo completo para vocês observarem. Logo depois do solo, nós vamos tocar o terceiro refrão da música, que é o final aí. E mais no final da música aí, nós vamos manter a mesma base, a mesma progressão que a gente aprendeu lá no primeiro refrão da música, porém com uma variação na letra. E aí a música se termina, ok? Por hoje é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, tenham aprendido essa música aqui, que é bem bacana. Não se esqueçam de curtir o Cifra Club lá no Facebook e de seguir a gente no Twitter. Um abração, have a nice day e até a próxima.